cidadã, mami. Eu também. Nós temos que coletar 8 páginas em quantos minutos que apareceu lá? Não sei, mas tem algumas páginas que só serão desbloqueadas depois que você ativar 3 geradores de energia, Luluca. Ixi, gente. E é bom a gente ativar logo, né, mano? Que tá muito escuro aqui, Luluca. Tá mesmo. Gente, vamos ver aqui quem é o Slender. Ai, acenderam a luz. Mami, peraí, eu vou aqui num cantinho ver quem é o Slender, gente. Sério que dá pra ver? Não dá. Só dá pra ver quando você é um espectador, mami. Mas o que, que adianta também a gente saber quem é o Slender? Ele pode ficar transparente e aparecer do nada! Meu Deus, gente, eu acho que ele tá por aqui, porque fez... Sabe quando fica aquele... Shhh, meio assim Sim, na tela? Luca. Gente, olha, por aqui não tô achando nenhuma página, mami. Uou, achei um ursinho! Não pega! Não? Eu não... Porque... Esse jogo aqui tá tudo ligado à Granny. E na Granny você não pode pegar o ursinho, porque senão aparece a Slendrina, que não sei o que lá, que bababá, então não pega, sei lá. Sério, Luca, eu vou falar uma coisa. Eu achei uma página. Como assim? Sério, eu achei uma página. Achei uma página? Meu Deus, mami, vai chover hoje. É? Você achou uma página, vai chover. Tá vendo que eu tô ficando menos noob, né, gente? É, gente. Também? E eu aqui, gente, muito noob que não achei. Achei um gerador! Uhul! Vou já ativar aqui, gente, ó. Eu achei a estátua do Aska! Eu também achei, mami! Ai, você nem falou nada, né, Luluca? Nem compartilhou com os vídeos. Não, mas eu fiz assim pro pessoal, eu mostrei. Gente, aqui, ó, o gerador tá... Aí, mami, conseguimos fazer aqui um gerador. Tá, e agora tá vamos... dois ativados. Mas a gente só coletou 2 páginas até agora. Pois é, Luluca, eu acho que as páginas estão bloqueadas. Engraçado. Não, mami, vai ter página de qualquer jeito. Só que vai ter menos páginas. Achei uma! Achei uma! Achei, beleza, gente. Peguei aqui. Vai! Achei, achei outra! Ah, não, é o travesseiro. E como que a gente sabe? 4 páginas de 8, tá ótimo, né, Luluca? É, metade, né, mami? Tá mais ou menos bom, gente. É. Vamos continuar aqui. Falta um gerador de energia, vai galera. Todas as paredes, vai olhando bem pertinho das paredes pra ver se tem alguma página, porque foi assim que eu achei a página. Também, então... né, Luluca? Nessa escuridão toda, só com a cara na parede mesmo. Achei mais uma! Isso, vai, pega! 5 de 8. Gente, eu não gerador tô achando... verde é gerador ativado, certo? É, só os vermelhos que estão desativados, então... Combinado, Luluca, tô aprendendo. Beleza, eu também, mami, estamos aprendendo juntas aqui. Ih, tá vendo? Nem precisa ter medo do Slender. Ai, Luca, ué! Ai, meu Deus do céu, foge! Ai, só porque eu falei, Luca. Ai, gente... Eu tenho medo dele sim, não aparece não pra mim. Ai, mami, cuidado só pra não olhar nos olhos do Slender. Tchau. Mami, você... Ai, eu achei o gerador! Ativa! É só clicar, Luluca? Só clicar e fica em cima. E agora, Lu? Ai, gente, ele tá por perto. O Slender tá me perseguindo, gente. Pega aqui. Oi, trouxe o Slender pra cá, tá? Sem problema. Não, Luluca, não faça isso com a sua mãe. Gente, olha que horror. Olha esse quadro, mami. Eu vi, Luluca, vou fugir de tudo aqui. Eu quero páginas. Páginas, meninas, vamos vencer. Migres. Luca, essas últimas páginas aí que faltam, as 3, devem ter sido desbloqueadas. Agora a gente... Agora que você ativou esse gerador, né? Ai, tem Migles caindo aqui. Ah! O Slender tá aí, né? Tá aqui, Luca. Não vem pra cá agora, filha. Onde você tá? Ai, gente, eu tô andando em círculos. Você quer travesseiro ou é página? É travesseiro. Só é página quando tá escrito alguma coisa. Eu também e me tá na parede, né? Não necessariamente. Não. No armário? Ai, tem uma Migles... Nossa, gente... Foge. A gente tá junto, Luca. A gente tá? A gente tá, porque se você gritou junto comigo... Ah, é, não é verdade. Oi! Oi, Luca! Vamos permanecer juntas, mami. Vamos. A gente tem que achar... Olha pro seu lado direito, aqui temos a Mona Lisa. Ah, mami, ali Citizens Rei Maning 4... É permanecente. Ah, tá bom, então tá. Nossa, aqui tem até teia de aranha. Nada de página, nada de filha, páginas. Nada. Olha bem atrás dos armários, nos armários caídos, mami. Tá. Sei lá, né? Vamos... Vou entrar nesse aqui e dar uma olhada aqui nessa mesa. Ai, o sussurro do Slender, mami. Ai, eu tô com medo. Mami, eu nunca sei. É Slenderman ou Slender? Ele é o Slender, mas ele é o homem Slender. Ah! Foge. A Bigley morreu. Foge.
energia, mano. Eu não faço a mínima ideia de quanto Achei uma página! Uhul! Lumuca! Não, sobrevive, Lu, sobrevive! Gente, só dá 15% minha energia, mami. Vai! Eu não vou conseguir, mami. Corre, ainda falta um minuto! Fui morta. Não, Lumuca! Ah, eu achei que eu ia conseguir escapar, mas... E agora? Onde estão as páginas? Eu sozinha! Mami, foge, ela tá indo bem na sua frente! Foge, foge! Só foge! Corre, mami! Corre! Usa o RT! Usa o RT e corre! Usa o RT e corre, mami! Corre muito! Ela tá indo na sua frente! Não, olha pro chão, mami! Olha pro chão! Se você olhar pro rosto dela, já era, mami! Ai, Luca, você tá me deixando muito nervosa! Eu não acho páginas! Mami, vai! Vai, mami! Voltei, voltei! Ai, eu fui pega! Eu sou Sidzen, mami. Eu sou o Slender. Você é Slender? Eu sou, Luca. Pela primeira vez? Não, acho que eu já fui Slender. Não, pela primeira vez hoje, né? Hoje, com certeza. Hoje, pela primeira vez. Pai, pode usar se mexer aí. Troca de cadeira que tá fazendo muito barulho. Gente, já achei um gerador. Já achou, Luca? Também tô parada aqui. Nossa, como ele é lerdo. Gente, vamos ver aqui. Gente, como esse Slender é leve. É porque você tem que se tornar invisível, né, mami? Ah, aperta o X pra se tornar invisível. Ah, Luca, obrigada. Mas aí, quando você for pegar a pessoinha, sabe quando ele aparece bem na sua cara? Sei. Você tipo assim. É, aí você tem que apertar o X, tá? Pra você aparecer. Beleza, não sei porque eu tô ajudando ela, gente. É porque, né? Porque você é boazinha, né, Luca? É. Meu Deus, gente, esse mapa aqui deve ser novo, porque tá muito legal esse mapa, mami. Sei lá. O que, que é isso, gente? Press X pra se tornar visível. É. Isso mesmo. Gente, vamos ver aqui. Mas, amiguinha, não tá perdendo nada de energia, ó. Acho que eu tô fazendo alguma coisa errada. É porque você tem que aparecer bem na cara dele. Ele tem que olhar pra você, mami. Se ele não olhar pra você, ele não perde energia. Ou você pode pegar ele. Você fica... Pega no X meio assim mesmo. Não tem problema que seja meio longe dele. E aí você agarra ele. Sabe quando o Slender te agarra? Então, tem como você agarrar ele, entendeu? Entendeu? Entendi. Gente, mas eu não tô achando nem nada... Nenhuma página. Mami, eu indico você ir pra algum outro amigo, viu? Porque você só... Pega ele ali, ó. O Artiozinho ali, ó. Isso, fica ali. Uhul, tadinho! Mami, eu tô te ajudando, gente, porque minha mãe... Não sabe muito bem como ser o Slender, tá? Isso, gente. Mas... Senão o jogo vai ficar chato, né? Porque vai, tipo, não ter Slender. Isso. Ai, mami, é esse amigo aqui que você tá atrás. É melhor eu fugir daqui, gente, porque tá... vai dar ruim. Gente, eu preciso achar páginas. Nenhuma página foi coletada ainda, mami. Mami? Desculpa, eu tô tensa, Luca. Eu tô mais tensa de Slender do que... De pessoa. É, não tô conseguindo me tornar visível, gente, tá? Gente, mas eu só fico indo toda hora no mesmo lugar. Eu quero achar a página. Mami, você pegou um Migli? Não, Lu, eu tô com dificuldade, ó. É porque ali, ó, que, ó, citizens que estão sobrando. Seis? Seis citizens só? Mami, eu acho que o Proxy tá melhor que você, viu? Eu tenho certeza, Luca. Proxy, acho que tá pegando mais gente aqui do que eu você. Acho que eu tô bugada. Por quê? Ó, porque eu aperto o X e ele não... Agora eu tô visível, ó. Meu sussurro! Você tá perto de mim, né? Porque eu tô ouvindo seu sussurro, gente. Eu tô sentindo que minha mãe tá perto. Ai, gente. Ai, meu Deus, gente! Tô ficando tensa, mãe. Elas não estão tentando me pegar, né? Vou pegar todos os Migli que estão junto! Tchau! Tchau, Luca! Mami, não me pega, por favor. Vou pegar também, Luca! Não tem vez aqui! Tem, mãe! Nossa! Eu não sou sua mãe, sou o Slender! Welcome to Willowbrook! Ai, gente, isso aqui é um cemitério? Eu não sei, mami. Só sei que eu não quero que você me pegue. Venham aqui, amiguinhos! Gente, eu tenho que pensar em um lugar que tenha páginas, porque zero páginas foram coletadas, mami! Eu tá difícil aqui, gente. Precisamos achar páginas. Danger, danger.
Mami! Mami! Você tá tentando pegar quem? Todo mundo! Meu Deus! Tô pegando todo mundo! Será que ela tá por aqui? E não tô pegando ninguém. Será que ela tá por aqui? Gente, tô ficando tensa. Será que eu pego fogo se eu ficar tensa? Não. Tá, vamos lá. Preciso achar páginas, gente. Ai, esse burro do Slender. Lulu, cara, foi desconectada. Como assim? Look away. Meu Deus, mas... Eu tô parada aí no jogo, mas eu fui desconectada. Como assim? Não sei o que está acontecendo, Lulu. Slender fled the scene. Eu fui a pior Slenderman de todas! Não, mami, não foi assim também. Porque tinham 8 e você conseguiu pegar 6. Ah, Luluca, tô fora! Alguém pode me explicar, gente, o que aconteceu aqui, tá bom? Eu não entendi nada, mas vamos lá. Oi, Slender! Ah! Susto, mami. Viu, Luluca? Eu sou cidadã, se eu for pega, eu vou voltar como proxy. Mano. Alguma coisa aconteceu, Luca. Eu troquei de servidor. Trocou de servidor? Me jogaram fora do seu. Mami, não tô achando que nenhum gerador. Nós estamos no mapa do hospital. Era um hospital, um hospício, gente. Eu não faço a mínima ideia. É, Luca, eu queria estar aí com você. Achei uma página. Olha aqui, mami, a página tava em cima da cama, tá vendo? Então, não necessariamente... Tá na parede. Porque é uma criança, gente, que tava tentando fugir, né? E aí ela foi deixando pistas aqui pra quando alguém voltar. Porque essa... Nossa, gente, olha. Ai, que é essa criança? Ai! Tava tentando fugir do Slender. E aí ela deixou todas essas páginas pra ajudar quem tava fugindo dele também, entendeu? Entendi, Lu. Achei outra. Olha, você tá boa de página, né, Luca? Help me. Duas páginas. Duas de 8 e as duas foram você. Foi, as duas foram eu, gente. Então, Luca, você tá boa de achar a página. Vamos ver. É que tem que olhar em cada... Nossa, gente, olha. Tadinho, mami. Ai, coitado. É um menino abandonado. Você viu a roupa dele? Eu vi. Vamos continuar, gente. Vamos ver. Nossa, o teto caiu aqui. Luca, tá tudo muito perigoso aqui. Tá tudo, tudo muito tenso, Lu. Esse jogo, esse Slender tá aprontando. Ai, gente, eu preciso achar páginas. Não, o quadro não olha pros quadros, Lu. Vai que o Slender sai do quadro. Ai, que horror, mami. ali não tem uma? Não, atrás da porta não tem. Não tem. Continua. Ai! O Slender. Vocês estão muito tudo grudado, pessoal. É verdade, né? Se o Slender quiser... Ai, se ele quiser pegar um, ele pega todo mundo, todos os migres. Aê, Lu! Falei que você tinha falado? Falei que você tinha falado? Eu que achei as três, ó, mami. Olha o Luca, tá puro. Ketchup. Páginas de 8, Luluca. Não. Que medo. Ai, gente, aqui não tem nada. Atrás do armário tem página, certeza, Luluca. Não. Ai, gente. Eu ouvi o barulho dele. Achei! Gerador! Mas o pior é que o Slender tá aqui, mami. Mas vocês vão conseguir ativar um, Luluca. É, e aí a gente pode achar a página, né? Vamos lá, eu vou sair porque já tem bastante gente em cima do gerador. Ativou? Beleza. Ih, ele pegou um Miglis, Luluca. Vamos ver se desculpa agora vai... Desculpa informar. Ai, não. Não, ele não pegou um. Não, agora acabou tem de pegar. Tem 9 pessoas? Ah, tem 9 pessoas e estão sobrando 6. Isso. Ah, tá. Tá espertinha, né? Meteu. Gente, eu acho que... Melhor descer. Não, eu acho que... Ai, melhor descer. Mami, melhor a descer. Energia tá 19%. Nossa, Luluca, dificilmente você chegará ao final da partida. Faltam 2 minutos, mami. Será que eu... Não desista. Ai, caiu mesmo uma peça em cima do Miglis. Gente. Só 3 páginas, Lu, é muito pouco. É, nem metade. Falta uma pra gente hoje em dia, metade. E falta 1 minuto. Eu tô achando Ih, Luluca, 1 minuto e 46, 1 minuto e 44. Mami, assim, você tá me deixando... Me deixando tensa. Luluca, eu quero jogar também, viu? Ah, é? É. Só pra você saber. Gente, não tô achando página. Ah! E agora que eu vou voltar como proxy, mami. Quero só ver você de proxy, Luluca, vai lá. Já tira uma foto, tá? Tira um retrato, que isso aí é coisa pra guardar. Assim. Ah, tá bom, gente. Eu sou proxy. Vamos tirar aqui, então. E eu sou a Slender.
Você é? Eu era. Olha que bonito sorriso dessa criança. Vamos tirar aqui mais uma fotinho, gente. Olha que bonito sorriso da criança Proxy. Vamos lá, até as criancinhas. Olha, o Proxy anda rapidinho, né, Luca? É. Vai, vai sorrir pra alguém, Lu. Eu tô tentando achar sorrir pra alguém. Sorria. Onde eles estão, gente? Eles estão lá embaixo? Eu vi umas energias. Mas onde que eu espalmo aqui, gente? Acho que é página. Ah, mas não pode pegar página agora, você não é mais Miglis. Ué, mas... Vai, Luca! Mas, tem... gente! Mas, gente, o Luca tá perdido no hospital. Gente, onde eles estão ali, ó? Ih, Luluca, já era. 30! Nossa, gente, aqui em cima tem muita página. Building A? É aqui que eles estão, ó? Acho que é, Lu. Vai, 22! Mas eu... Aqui, ó. Pegou o Miglis. Como eu faço pra pegar? Ai, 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 ai. Como eu faço pra pegar Miglis? Tem que dar risada. Mas eu tô tentando, hein? Ué, gente. Falei que tá difícil. Ai, eu dei risadinha. Olha, dá risada, dá risada. Ah, não deu mais pra dar risadinha? Não deu, gente, pra eu dar risadinha. Falei que tá bugado, né, Lu Slender? Sabe o que eu vou fazer? Numa próxima partida, o que vocês acham de eu deixar o Slender me pegar e ajudar a partida inteira ele como Proxy? Uhul, eu quero, Luca. Então, pessoal, deixem muitos no like. Se inscreve aqui no canal. Se você ainda não for inscrito, ative as notificações clicando no sininho. Um super beijo. Amamos vocês. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal. E Luca, vê se a próxima vez você sorri mais, tá? Tchau, tchau.